Uma das maiores feiras do agronegócio brasileiro foi lançada na manhã desta terça-feira no Hotel Plaza São Rafael, em Porto Alegre. A Expo Direto Cotrijal 2018 vai reunir de 5 a 9 de março em Não Me Toque, no norte do estado, grandes empresas nas áreas de máquinas e equipamentos para apresentar soluções e serviços para a agropecuária. Durante a cerimônia, o governador José Ivo Sartori valorizou a importância da feira e voltou a destacar a importância da adesão ao regime de recuperação fiscal. A decisão hoje é de segurar ou assegurar para o Rio Grande do Sul a possibilidade de mantermos no Rio Grande do Sul 11 bilhões e 300 milhões de reais para que eles não vão para o cofre do governo federal. Esta é a realidade que nós temos pela frente. Então, isso para os próximos 3 anos, nós precisamos sim da autorização da Assembleia Legislativa para poder começar a acertar as negociações com o governo federal. Nós apenas estamos pedindo autorização para negociar. E isso nós colocamos todos os documentos e todos os papéis para a Assembleia Legislativa ainda em novembro do ano passado. Portanto, não estou chamando atenção, mas eu quero dizer aqui que pela minha história eu respeito profundamente o Parlamento do Rio Grande do Sul. Mas a realidade precisa ser dita e compreendida pela sociedade. Nós não vamos deixar que as briguinhas ideológicas tranquem o progresso do Estado. A sociedade não suporta mais isso. E nós não vamos desistir dessa atitude. Na 19ª edição da Expo Direto, serão mais de 500 expositores. A expectativa é de que mais de 240 mil pessoas de 70 países visitem o Parque da Cotrijal em busca de novidades e oportunidades de negócios. No ano passado, o valor comercializado chegou a R$ 2.120.000.000 de reais. Nós estamos aí num desenvolvimento de uma safra muito positiva no Rio Grande do Sul, que deveremos ter uma excelente safra novamente. Isso tudo ajuda na perspectivas de negócio. Nós temos convicção e quase certeza que vai superar e pode superar até em 20% o que foi realizado pelas empresas. Em cima de todo o cenário, caiu as taxas de juros, também é importante. Isso ajuda muito para quem vai buscar um financiamento. E as instituições estão com linhas de crédito bastante competitivas. O Selic deve cair mais um pouco até a Expo Direto. Isso tudo vai ajudar para que se alavanque negócios pelos expositores.